Bom dia a todos. Nós vamos iniciar agora mais uma live promovida pelo VBSO Advogados, em parceria com a Safra & Co., sobre o investimento no exterior com o planejamento patrimonial e sucessório. O investimento no exterior passou a fazer parte da nossa vida, da vida de todos os brasileiros. Com a queda da Selic a níveis que são historicamente baixos e com diversas flexibilizações regulatórias, que tem derrubado as diversas barreiras que ao longo do tempo dificultaram o investimento por brasileiros no exterior, os últimos 4 anos trouxeram diversas mudanças que alteraram completamente esse cenário. Além disso, o aprimoramento da cultura financeira do brasileiro, assim como a percepção cada vez maior de que a diversificação de portfólio com inclusão de investimentos em moeda forte é um mecanismo necessário para a proteção de patrimônio, tem contribuído para que cada vez mais pessoas busquem conhecer como utilizar os investimentos no exterior. É sobre esse tema que os nossos painelistas de hoje vão falar. Então eu passo a apresentar os nossos painelistas, começando pela Safra & Co., que é nossa parceira, uma administradora de patrimônio independente, que oferece soluções de investimento, desde a estratégia de investimentos até a administração, com aconselhamento sobre oportunidades globais de aplicações. A gente vai ter a apresentação por parte da Safra & Co. Com o Vinícius Jeromel, que é o Portfólio Manager da Safra & Co., com experiência em renda fixa no Brasil e Private Equity na Alemanha, graduado em Engenharia Mecatrônica pela Poli USP, e Master in Business Economics pela FGV University of St. Gallen. Também vamos ter a participação da Fabiana Polegato, que é Business Development Manager da Safra & Co., com mais de 17 anos de experiência no mercado financeiro em bancos de primeira linha, entre eles o Lloyds, Safra e a Votorantim Asset Management. Ela iniciou sua carreira com Corporate and Investment Banking e teve passagens pelas áreas de M&A e produtos estruturados. Consolidou sua carreira em private banking, especializando-se em gestão de fortunas nos mercados local e internacional. Desde 2019, ela tem sido responsável por desenvolver sinergias estratégicas no Brasil para a Safra & Co. e é bacharel em administração de empresas, com ênfase em agribusiness e certificada em planejamento patrimonial e sucessório pela Sampo. Pelo VBSO Advogados, além de mim, que vou mediar esse encontro, a gente vai ter a presença do Mário Shingaki, que é nosso sócio fundador e atua há mais de 2 décadas na área de direito tributário, com foco no planejamento tributário para pessoas jurídicas e pessoas físicas, tributação no mercado financeiro de capitais e private banking. O Mário é bacharel em administração de empresas pela FEA e mestre em contabilidade e controladoria pela mesma faculdade, além de ser bacharel em direito pela UNIP. Feita essa breve introdução dos nossos amigos da Safra & Co. e do Mário, eu passo a bola para o Mário, que vai começar falando sobre os aspectos fiscais dos investimentos por brasileiros no exterior. Bom dia, Mário. Bom dia, Zé. Bom dia a todos, ao pessoal da Saficou e aos participantes. É um prazer, novamente estar falando desse assunto de investimento no exterior. E aí, obviamente, para começar o assunto, já emendando o que o Zé falou, cada vez mais tem uma migração de ativos, do Brasil para o exterior. E é importante a gente conhecer aí as regras básicas, que a gente vai falar de uma forma, mais resumida, dado o tempo, sobre todos os tipos de aplicações no exterior, modalidades, enfim, né? E obviamente, o gancho é para um planejamento sucessório e a própria proteção patrimonial, né? Nós sabemos que todas as famílias acumulam patrimônio ao longo dos anos e uma forma de preservá-lo para as outras gerações, para os seus sucessores, é justamente fazer um planejamento, né? Não só do ponto de vista de sucessão, mas também de preservação, e um dos elementos mais importantes é a questão tributária, né? Porque os impostos que incidem sobre a herança, ainda que no Brasil nós tenhamos uma alíquota baixa em relação aos outros países do mundo,
Quando você soma todos os tributos que tem no Brasil, sem dúvida nenhuma, mais um imposto sobre doação ou herança acaba sendo um fardo para os contribuintes, né? Tá? Então, a gente vai falar um pouco sobre esses pontos. Eu queria saber se vocês estão vendo a tela. Vocês devem estar vendo aqui, né? Tudo certo. Então, pessoal, vamos falar um pouco da tributação de investimento no exterior para pessoas físicas, falando de várias modalidades, né, que vocês têm aí em relação a dos mais simples, desde a abertura de uma conta até aplicações financeiras mais sofisticadas, né? E aí a primeira pergunta é quais são os benefícios de se investir no exterior, né? Então, eu vou, de uma forma prática, já tentar explicar, dando alguns exemplos, né, de como que é importante você pensar nessa alternativa de ter recursos no exterior em moeda forte, seja em dólar, em euro, em libra, enfim. O primeiro ponto é que a variação cambial em depósitos numa conta no exterior é isenta, o que é uma boa notícia, né? Então, sem pensar em nenhuma sofisticação, simplesmente deixando uma conta no exterior, né, essa variação cambial não paga imposto de renda, e nós estamos falando sempre de pessoas físicas, né, não pessoas jurídicas. Essa isenção é expressa na lei para os investidores pessoas físicas. Então, um mero exemplo, né, do que foi aí o dólar de 2017 para 2020, se uma pessoa tivesse, só a título de ilustração, para facilitar o nosso entendimento, 100 mil dólares a 3 reais, há 3 anos atrás, teria 300 mil, ou equivalente a essa moeda, né, a 300 mil, e hoje, 2020, o dólar passou de 5, mas vamos fazer uma conta aí de 5, mais ou menos, você teria 200 mil de ganho de capital que é isento para a pessoa física, né? Normalmente, se você tivesse aplicado aqui no Brasil e recebesse um ganho nesse patamar, você teria que pagar 15%, que seria 30 mil. Então, já é uma boa notícia, né? Se você tiver já o início dos seus investimentos através de uma conta corrente. Obviamente, é importante declarar esses valores, né, esses saldos, tanto na declaração de imposto de renda da pessoa física, como também para as declarações de bens no exterior, que o Banco Central exige normalmente no ano seguinte em relação à posição 31 de dezembro. Tá? Se você tiver uma conta remunerada, aí você, evidentemente, você está diante de uma espécie de aplicação financeira, e aí, se esses juros que forem creditados e obviamente passível de saque, né, como a gente fala, né, ele está disponível ao contribuinte, nesse caso, esses juros, esse rendimento vai ter que pagar o imposto de renda aqui no Brasil, tá? Essa é a segunda regra. E aí, falando um pouco de aplicação financeira no exterior, tem duas regras interessantes que eu queria deixar para vocês, né? Muita gente não conhece essa diferença, tá? Eu vou explicar para vocês que, dependendo da sua situação, de como que você estrutura essa aplicação no exterior, uma situação você vai pagar sobre todo o acréscimo que você gerar lá fora, inclusive tributando a variação cambial, e numa segunda situação você não vai pagar imposto sobre a variação cambial. Tá? Então, a primeira regra básica é que vai ter incidência do imposto de renda sobre a variação cambial de aplicações financeiras no exterior, quando o rendimento que você obteve, ele é originariamente em moeda nacional, e com essa moeda em reais, que é o nosso caso, você acabou aplicando em algum ativo no exterior. Tá? Então, em outras palavras, você teve um rendimento aqui, decorrente de remuneração de salário ou de qualquer outra natureza, transforma esses valores em moeda estrangeira e adquire um ativo no exterior. Tanto faz, pode ser um imóvel como uma aplicação financeira, que depois a gente vai ver em mais detalhes com a apresentação do Vinícius. Né? Nesse caso, pela origem do rendimento sem moeda nacional, todo o valor vai ser tributado, porque você paga imposto no Brasil sobre o acréscimo em reais, obviamente. Né? Então, fazendo o mesmo exemplo de uma aplicação em 2017, e um resgate em 2020, obviamente colocando aí um pequeno juros, uns 10%, aí só para a gente mostrar o efeito, né? Então, em moeda forte, você estaria aplicando 100 mil dólares e resgatando 110 mil, né? 10 mil é o ganho de capital.
Acontece que você tem um fenômeno da variação cambial, né, pela diferença da cotação, no nosso caso, dólar, poderia ser euro, é só um exemplo, né? E aí você acaba tendo um ganho de capital de 250 mil, que é a diferença entre o que você resgatou, 550 mil, e a aplicação lá atrás em moeda de dólar equivalente a 2017 de R$3, né? Então é como se você estivesse aplicando 300 mil e resgatando 550 mil. É, não é nada diferente do que aconteceria aqui no Brasil, né? Nesse caso, você vai pagar um imposto de renda de R$37.500 sobre toda a variação, seja decorrente de juros e também da variação cambial, né? O que é um imposto relativamente alto, né? Agora, você tem uma situação interessante, que é a segunda, quando você já tem uma origem em moeda estrangeira, né? Decorrente de algum rendimento que você teve lá fora, né? E esse rendimento pode ser até produto de uma aplicação que inicialmente foi em reais, mas depois ela vai virar rendimento em dólar, né? Então, daí a importância de quanto mais cedo você começar, obviamente, estudando com cuidado, né? A começar a aplicar, ter essa disciplina de começar a ter investimento no exterior, porque você só vai ter vantagem, porque cada vez mais você vai ter a proteção da variação cambial, que não vai pagar imposto de renda. Então, nessa segunda situação, a legislação define que não incide imposto de renda sobre a variação cambial, né? Quando você tem alguma aplicação, comprou algum ativo, e a origem é um rendimento já em moeda estrangeira, né? E aí você vai ter um efeito diferente, que é o segundo exemplo aqui. Aqui a gente não vai precisar de fazer o cálculo, né, da variação cambial lá de trás, e sim somente do ganho de capital. É como se você pensasse em moeda forte. Então, a pessoa aplicou o equivalente a $100 mil e resgatou $110 mil. Simplesmente desse jeito é que você faz a conta. E aí o ganho de capital em moeda forte é $10 mil. Obviamente você converte pelo dólar atual para poder pagar o imposto de renda no Brasil. Supondo que é R$5, você vai ter apenas 50 mil a serem tributados, né? O que vai dar um imposto aí de 7.500, em vez de pagar 37.500, você tem uma economia de 30 mil, tá? Então, isso é importante, porque não é uma coisa de domínio público, né? Muita gente não conhece isso, e é bom a gente falar, porque tem essa situação que pode pagar menos imposto em relação à variação cambial dos seus investimentos no exterior, tá? Outra vantagem, né, seria a terceira, né, além de conta corrente, além de aplicação financeira com a variação cambial, você tem isenção que é maior do que aquela que você tem aqui no Brasil, né? Você sabe que se você vender ações na bolsa, o ganho líquido, desde que o valor da venda ou da alienação seja até R$20 mil por mês, nós, pessoas físicas, não pagamos imposto de renda aqui no Brasil. Lá fora, a regra é parecida, só que o limite é equivalente a 35 mil. Né? Significa que se você aplicar até o valor de correspondente aí em dólar, enfim, e quando você for resgatar essa aplicação, o equivalente a 35 mil de resgate, né, você vai estar isento do imposto de renda. E aí tem mais uma vantagem, porque não se restringe apenas a aplicação em bolsa no exterior, porque no Brasil a gente só tem isenção em bolsa, nós não temos isenção em outros produtos do mercado de bolsa, como opções, futuro, termo, derivativos, né? Lá fora, além da bolsa, se você fizer uma aplicação financeira em qualquer outro tipo de produto, ADR, COE, fundos, títulos do governo, enfim, a regra é a mesma, né? Significa que você vai poder planejar e resgatar mensalmente as suas aplicações, se você precisar de liquidez, né? E com um limite de isenção que é relativamente baixo, é 35 mil, né? Mas a gente não pode esquecer que tudo é economia, né? 35 mil no mês vezes 12 são 420 mil, né? Se você pensar em 5 anos, você tem 2 milhões, né, de ganho de capital que não paga imposto. Isso não é possível no Brasil, é só lá fora que tem essa isenção dada pela legislação tributária, tá? E aí, falando um pouco já na segunda parte, né, da parte de proteção patrimonial e planejamento sucessório, é importante fazer um rápido resumo do principal imposto, né, que agora estamos assistindo aí várias notícias na imprensa, né, sobre
é um tema importante quando nós falamos de doação e herança, né, de algumas famílias que tiveram investimento no exterior e tiveram aí a herança e não quiseram ou não estão querendo pagar o imposto, que é o assunto que eu queria esclarecer um pouco para vocês, né, já que nós estamos com essa notícia recente aí. Então, existe um imposto que é essa sigla ITCMD, mas que para nós, na prática, leia-se imposto sobre doação e herança. Então, incide sobre duas situações, quando você doa qualquer tipo de bem para um beneficiário, né, o que a gente chama de donatário, e também, evidentemente, na sucessão, né, na falta de uma pessoa física, você tem um imposto sobre herança. Cada estado, para quem não está familiarizado, fixa sua alíquota, que pode ser fixa ou variável, né? Então, ela atualmente varia de 1 a 8%. Então, Amazonas é 2% fixo, São Paulo e Paraná é 4%, Minas é 5%, por exemplo, né? Quando você vai para o estado de Alagoas, ele tem uma alíquota para doação que é 2 e uma alíquota para herança que é 4. O Mato Grosso do Sul, na mesma linha, é 3% para doação em vida e 6% na herança, né? Aqui já dá para até extrair, né, uma possibilidade de planejamento, né? Se você está pensando numa sucessão, né, em dado momento, para que você vai deixar o seu patrimônio sujeito a 6%, sendo que você poderia doar e pagar 3%, né? Essa é uma pergunta que a gente sempre procura fazer, né, para poder usar esse artifício da doação que, em alguns casos, vale a pena fazer, né? Nós temos que estudar cada caso, né? Mas só nessa diferença de alíquota, né, que não é o caso de São Paulo, já que em São Paulo a alíquota é a mesma, tanto para doação como para herança, mas nesses estados você já tem uma diferença muito grande, né? O sujeito tem um patrimônio de 10 milhões, vem a falecer, pagar 300 mil ou pagar 600 mil faz muita diferença, né? E aí você tem alíquotas variáveis, Bahia, Ceará, Rio, etc., né? Santa Catarina. Pois esse material vai ser disponibilizado, se vocês entrarem nesse link. Ele tem de todos os estados do Brasil as alíquotas e a legislação, tá? Tem várias tentativas para aumentar esse imposto, né? Que atualmente o teto é 8%, mas pode chegar a 16%. Para isso o Senado vai ter que se manifestar, e ele já fez isso ano passado, está parado esse projeto, o que significa que cada vez mais a tendência é desse imposto aumentar. Em relação aos estados, o governo de cada estado pode alterar até 8%, né? São Paulo ainda, infelizmente, não se pronunciou em termos de aumento de alíquota, mas ele propôs recentemente algumas mudanças em relação a PGBL, VGBL, ações, cotas, imóveis, e a única novidade foi que o projeto não mexeu na alíquota. Mas esse projeto está parado, ele não andou, mas é sempre bom lembrar que a qualquer momento pode vir uma surpresa aí para, no caso aqui, exemplo, contribuintes aqui de São Paulo, né? E aí, falando de um ponto interessante, já que o nosso assunto é no exterior, vou fazer um resumo e tentar explicar por que que teve essas notícias há 2 semanas atrás, né, que mexeu aí com todo mundo, né, dizendo que tem bilhões aí que não vão pagar imposto de herança. E é justamente por um motivo, né? A legislação do imposto sobre herança, ele, segundo a Constituição, ele precisa de uma lei complementar que até agora não existe, essa lei complementar, né? Então, fazendo um resumo, sem entrar em muitos detalhes, né? Para a gente explicar de uma forma prática, para quem não está muito acostumado com essa matéria tributária, que é mais complexa, mas enfim. Existem na Constituição uma disposição que somente por lei complementar é possível cobrar o imposto sobre herança ou doação nessas três situações: se o doador for residente ou domiciliado no exterior, se o inventário for processado no exterior, obviamente a pessoa que veio a faltar deve estar lá fora, né? E aí você tem a segunda situação, e a terceira, se o falecido possuía bens no exterior ou ele era domiciliado no exterior. Essas três situações. Nós não temos uma legislação para poder cobrar o ITCMD em relação ao que diz a Constituição, uma lei complementar. Nós só temos uma lei de cada estado, né? Então, dando um exemplo aqui, né, uma mãe doa uma holding, né, então ela tem uma participação numa holding, o valor aí só para exemplificar, equivalente a 10 milhões, então ela doa para um filho, e ambos moram em Minas Gerais. Nesse caso, a gente não tem dúvida, não há o que questionar, porque
lá está previsto 5% da 500 mil e não há nenhum tipo de questionamento. Mas se essa mãe, é mero exemplo, residir na Espanha, não deveria ser cobrado esses 500 mil aqui no Brasil. A segunda situação é quando um inventário foi realizado em Portugal e a pessoa possui fazendas ou outros bens imóveis, é só exemplo aqui, tá, pessoal? Pode ser qualquer tipo de bem, aplicações financeiras no Brasil, enfim, não deveria também incidir um imposto. E a terceira, um pai faleceu, tem recursos em bancos nos Estados Unidos e possui herdeiros no Brasil, tá? Também não deveria ser cobrado o imposto sobre doação, tá? São as três situações que a gente traz para vocês. Todos os estados, a maior parte deles querem cobrar, né, mas falta uma lei complementar, e daí a notícia de que o Supremo, recentemente, ele julgou favoravelmente, né, aos contribuintes, né, e essa decisão vai ser vinculante para todos os tribunais do Brasil. É uma notícia boa, né, só que ainda falta exatamente um detalhe dessa decisão, porque não ficou muito claro o que ainda vai ser decidido, já que só teve dois votos favoráveis aos contribuintes, né, e tá suspenso esse julgamento, e existe uma dúvida ainda de como que vai ser os efeitos práticos dessa decisão, tá? Há uma corrente que diz que somente a partir da data da publicação desse acórdão a incidência do imposto sobre herança não vai ocorrer. Significa que para trás, quem está discutindo esse assunto não teria direito, o que parece um absurdo, né? Enfim, de qualquer forma, nós estamos com uma notícia boa, né? Porque tem uma forte fundamentação para que não possa ser cobrado esse imposto naquelas três situações que eu falei, né? Ou seja, basta a pessoa ter bens no exterior, ela não poderia ser está sujeito a esse imposto na falta dela, quando tiver a sucessão, no caso, o imposto sobre herança. No passado, a própria Procuradoria-Geral da República já deu parecer no sentido de que não dá para cobrar um imposto sem a lei complementar, né? Então, tem mais um ponto importante aí, tá? E aí, falando já, já em algumas estruturas, partindo não só do que eu já falei de aplicações financeiras, vou falar um pouco de uma forma bem rápida, a gente não tem muito tempo, eu quero deixar o espaço para os nossos colegas que têm um assunto bastante interessante sobre investimento no exterior, né, em seguida. Eu vou fazer um resumo sobre estruturas offshore, um pouco do que tem aí em relação a isso, né? Que também a gente sempre fala, se você estruturar de forma correta, tudo obviamente declarado com origem lícita, são instrumentos que podem ser utilizados, sim, tanto para planejamento como até para a questão tributária, tá? Você tem aí as principais características de sociedade offshore. Normalmente eles são em paraísos fiscais, né, chamados locais que não pagam imposto, e eles não pagam muitas vezes para quem não é residente lá, né? Então, essas ilhas do Caribe que a gente ouve falar, ninguém paga, não, eles pagam imposto lá. Existe um incentivo para quem não é residente lá, como tem no Brasil. Não existe nada de absurdo nesse assunto, a gente precisa desmistificar um pouco esse assunto, né? Porque um investidor estrangeiro que entra aqui na Bolsa no Brasil também não paga imposto, né? E nós que somos residentes pagamos, exceto aquela pequena isenção que eu já comentei, né? Tá? Então existem incentivos sempre para estrangeiros. A sociedade offshore também usa esse artifício de incentivar, né, capital estrangeiro nesses domicílios, tá? Então, são sociedades fáceis de abrir, tem várias características vantajosas, como dispensa de contabilidade, baixo custo para abrir, para manter, para fechar, né? Você não tem capital mínimo, e uma série de outras vantagens, né? Do que nos interessa aqui, já que o assunto é tributário e sucessão, né, a sociedade offshore, ela tem uma vantagem de você postergar a incidência dos impostos, porque é através dela que você vai fazer as aplicações no exterior. Então, você não estaria aplicando diretamente no banco americano, europeu, asiático, por exemplo. É a sua sociedade que tem recursos e que aplica. Obviamente, como não é você a sua sociedade, você não paga imposto, muito provavelmente, nessas jurisdições, e também não vai pagar no Brasil enquanto você não tiver o recebimento desses dividendos, tá? Então, basicamente, é essa característica da utilização de sociedade offshore. O dia que você precisar do recurso, esses lucros distribuídos
ou disponibilizados para os sócios, que são as pessoas físicas no Brasil, vão estar sujeitos a um imposto que pode chegar até 27,5%. Tá? Mas só o fato de você ter o diferimento, né, já é uma grande vantagem. E também serve, obviamente, para proteger o patrimônio e planejamento sucessório. Como eu disse, desde que seja feito de forma lícita, né, não existe nenhum problema, né, de você proteger um patrimônio em moeda forte, né, e que vai ficar, obviamente, longe aqui da nossa jurisdição. Tá? Uma outra estrutura que também vou falar muito rapidamente é fundação offshore, não é muito comum, né, mas é possível usar, e ela serve muito mais para planejamento sucessório e muito menos para questão tributária, porque não tem grandes vantagens em termos de tributação, né? Mas é possível lá fora você montar uma fundação offshore que tem, por exemplo, fins privados na administração do patrimônio. Ela pode cuidar do dinheiro. Então, você pode ter uma fundação lá fora, o que aqui no Brasil não seria possível, tendo simplesmente ativos financeiros lá dentro. Você pode ter participações societárias, imóveis, mas pode ter só recursos aplicados no mercado financeiro e de capitais no exterior, tá? Tem várias características também, a exemplo da sociedade offshore, né? Ela é um pouco mais, obviamente, sofisticada, com mais requisitos, portanto, ela custa um pouco mais, tá? Mas ela tem aí vantagens também em relação a sigilo, a proteção, né? E é muito usado para planejamento sucessório, obviamente, porque você pode deixar como beneficiários do patrimônio dessa fundação os seus herdeiros ou sucessores, mesmo que eles morem aqui no Brasil ou em qualquer outra parte do mundo. Tá? E o último ponto, de uma estrutura que também vocês já ouviram falar, né, que é o tal do trust, né, que não é uma sociedade, ele não é uma pessoa jurídica, ele é um contrato diferente do que a gente conhece aqui nas leis brasileiras. Tá? O trust, ele não é aceito no nosso direito, né? Ele vem de um direito medieval, né? Principalmente nos sistemas anglo-saxônicos, que é o caso dos Estados Unidos e do próprio sistema inglês. Tá? O trust nada mais é do que você conferir a propriedade dos seus bens e direitos, tá, para um trustee, que é a pessoa de confiança. E ele é que vai gerir seu patrimônio no seu interesse, ou durante em vida, ou quando você vier a faltar, né, para os seus sucessores. Então, é um instrumento bastante interessante para planejamento sucessório, tá? Ele pode ser revogável, ele pode ser irrevogável, né? E você pode fazer com qualquer tipo de bens, pode ser um imóvel, pode ser uma participação societária, tá? Ou as aplicações financeiras, o que é muito comum, né? E você pode, obviamente, em vida, fazer, por exemplo, um trust cujos frutos ainda ficam com você, que seria um aluguel, um rendimento de uma aplicação financeira, tá? Por que é utilizado muitas vezes o trust? Porque os bens não integram mais o patrimônio da pessoa. É como se você baixasse da declaração de pessoa física, naquela sua ficha lá de bens e direitos, todos os bens que você tem, aqueles que você escolheu, para conferir através de um trust, né? Então, quem passa a ser dono é esse trust, e a gestão dele passa a ser por conta do trustee. Né? Então, é uma situação que no Brasil nós não temos exatamente uma situação igual a essa, mas que no direito lá fora, nesses países, é possível você instituir. Né? E evidentemente que você tem que baixar e saber declarar de forma correta, tanto no imposto de renda da Receita Federal, como na declaração de bens no exterior, por parte do Banco Central. Tá? A gente sempre chama atenção em relação ao trust, que é uma operação, um instituto muito utilizado, mas que nem sempre as autoridades fiscais no Brasil, eles reconhecem, né? Então, a própria Receita Federal, ela já se manifestou dizendo que o trust, ela tem um efeito tributário diferente do que acontece lá fora, né? Ou seja, muitas vezes a pessoa vai fazer essa estrutura e na falta dela os beneficiários são os herdeiros, e obviamente na cabeça da pessoa ela pode achar que não teria um imposto sobre herança, e na interpretação do fisco, né, em determinadas situações, ele entende que trata-se de um rendimento que não se confunde com aquela doação, é um rendimento que vem de fora e estaria sujeito ao imposto. Tá? Mas, obviamente, tem várias estruturas de trust, várias situações que tem a possibilidade de ter algum tipo de otimização, inclusive na questão tributária, tá?
Então é isso. Algumas recomendações, eu vou terminar aqui, né? Foi só uma apresentação muito rápida, né? Para vocês entenderem que existem bons instrumentos lá fora, né? Para você manter aplicado o seu patrimônio. E, evidentemente, que eu deixo aí algumas dicas e recomendações, né? Porque, obviamente, você tem que entender bem o seu objetivo. Normalmente, são recursos para uma reserva futura, para deixar para os sucessores, para os seus herdeiros, né? Então, não é aquele investimento de curto prazo, você tem que entender muito bem isso, que é assim que a gente costuma orientar, né, os clientes para poder tomar essa decisão de começar a investir lá fora, né? Então, não só pela questão de proteção, não só pela questão de sucessão, mas também por conta da questão tributária. Obviamente, você tem que ver o custo de todas essas estruturas, a tradição, a confiabilidade da instituição financeira, dos agentes. Tudo isso é importante, como você faz aqui para escolher o banco ou o seu gestor de investimento. Não existe nenhuma diferença, né? Assim como tem ótimos profissionais aqui que cuidam do seu dinheiro, lá fora nós temos também esses mesmos profissionais que a gente vai ter a grata oportunidade de ouvir daqui a pouco os nossos parceiros, tá? Existe a flexibilidade para enviar, retornar os recursos, né? Então você tem que pensar em estruturas desse tipo, né? Confirmar a tributação, né? Daí a importância de um bom aconselhamento em relação a cada instrumento, né, como que tributa conta corrente, aplicação, sociedade, fundação, trust, né, daí a importância, porque vai ter reflexo aqui na tributação brasileira, né, e sempre pensando que tudo isso pode ter um bom objetivo em termos de proteção patrimonial, planejamento sucessório e tributário, tá? Então, basicamente é isso, obviamente eu vou continuar com vocês para perguntas que vão ser feitas aí por vocês, vocês ficam à vontade, a gente vai tá respondendo aí em seguida. Mário, muito obrigado. A sua exposição foi interessantíssima. Eu acho que esses aspectos práticos do ponto de vista fiscal são uma das fontes de dúvida mais comuns para quem ingressa nesse mercado, né? Para quem começa a fazer esse tipo de investimento. São os aspectos práticos de como a gente gerencia a nossa vida e o nosso reporte perante as autoridades fiscais. Dando sequência à nossa live, eu quero convidar a Fabiana Polegato, dos nossos amigos da Saf & Co, para assumir a palavra, para apresentar um pouco a Saf & Co, o que vocês fazem, como vocês atuam, e falar para a gente quais são efetivamente esses ativos que a gente pode investir no exterior. Fabiana, bom dia, a palavra está com você. Desculpe, só antes da gente passar para o seu painel, queria informar aos nossos ouvintes, né, aos nossos telespectadores do YouTube, que a gente vai abrir para perguntas no final do último painel, a gente vai concentrar todas as dúvidas para os nossos painelistas. Fabiana, por favor. Bom dia, José. Obrigada. Bom dia a todos. Bom, pessoal, acho que o meu papel aqui é clarear um pouco o que a Saf & Co faz, né? Acho que o Mário trouxe aí uma boa apresentação, que são dúvidas que geralmente todo mundo tem, né? Poxa, eu tenho interesse, eu gostaria de ter algo, por onde eu começo, né? Então, uma das primeiras coisas que a gente costuma dizer é a importância de você ter um advogado para fazer uma orientação. Cada caso é um caso e cada um precisa de um desenho, né? Quando a gente tem um parceiro como ele, geralmente o cliente chega para a Saf & Co pronto, né? A Saf & Co, ela é uma empresa, o que ela faz? Ela é uma empresa especializada em gestão de carteiras, né? Para brasileiros que já investem ou pretendem, em algum momento da sua vida, fazer um investimento no exterior, né? A nossa empresa, ela é fundada, tá, pelo Alberto e pelo Maurício Safedi. Eles são de uma família de banqueiros, tá, que tiveram aqui no Brasil o Banco Cidade. Eu acredito que muitos de vocês já devam ter ouvido falar ou ter atuado. Foi um banco bastante forte aqui no mercado brasileiro. Eles têm um DNA muito forte no que tange às nossas raízes, né? Porque depois dessa experiência com o banco aqui, eles se mudaram para Genebra e estão lá há mais de 30 anos, tá, com foco em investimentos para estrangeiros. Eles tiveram uma atuação também muito grande através de um banco chamado Banco Safdi,
que também foi vendido para o banco Leumi, há cerca de mais de 10 anos atrás, e desde então eles passaram a se dedicar à gestão de investimentos para pessoas em várias partes do mundo. Isso nos dá bastante confiança para trazer um pouco para vocês essa parte da nossa atuação. O investidor chega para a gente com muitas dúvidas e a gente consegue, através da nossa estrutura, dar o acesso que é necessário para o investidor ter os seus recursos fora. A gente, através da nossa estrutura, é possível você acessar bancos de primeira linha, acessar gestores de primeira linha e fazer um planejamento dentro do seu patrimônio para que ele possa chegar numa outra geração, tá? Então, eu fico em São Paulo. O meu papel é simplesmente trazer tudo de uma forma mais simples, mais desburocratizada, promover algum tipo de conversa para que a gente possa clarear como que é o acesso a esse mercado, tá? Nós temos, dentro da SAF, um comitê de investimentos, que eu vou passar já a palavra, que acho que todo mundo quer entender o que o Vinícius tem para falar para a gente. Tá? Nós temos um comitê de investimentos, onde participam o Alberto, o Maurício, nós temos o Mark, que ele é presidente da Associação dos Gestores da Suíça, e o Vinícius Jeromel, que é um portfólio manager, que vai falar com vocês na sequência. Tá? Então, eu gostaria de agradecer aí a participação de todos. Vou passar a palavra para você, Vinícius. Eu acho que, a partir de agora, quem vai falar coisa bastante interessante é você, certamente. Obrigado, Fabi. Obrigado, Zé. Obrigado, Mário. Mais uma vez, é um prazer estar aqui falando com vocês, com os contatos, né? As pessoas que já têm um certo relacionamento com a VBSO, e também para os nossos clientes, para os nossos parceiros, e falar sobre esse assunto que, como o Zé falou no início, está cada vez mais em evidência no Brasil, né? Acho que a gente tem um gap ali do como o brasileiro faz seus investimentos para como os estrangeiros fazem os investimentos, né? Como a Fabi falou, a gente faz gestão aqui, considerando os sócios, o Alberto e o Maurício, estão aqui e a gente está aqui na Suíça, estamos em Genebra. A gente já faz gestão de investimentos em uma escala global há 33 anos, praticamente, né? Então, vários clientes nossos são europeus, a gente tem clientes da América Latina, não só de Brasil, temos clientes de Israel, e a gente já oferece esse tipo de serviço, que é bem mais comum, principalmente aqui na Europa, né? Com as fronteiras muito mais próximas das outras, e a gente vê esse movimento agora da internacionalização de investimentos dos brasileiros, o que a gente acredita que é algo muito positivo, né, que tem muito a agregar para o portfólio dos clientes. Então, também tenho uma apresentação aqui, e a gente já falou um pouco da parte de planejamento patrimonial, sucessório, a parte tributária também, mas o meu papel aqui é mostrar para os participantes dessa live aqui, como, primeiro, por que é importante ter uma parte do patrimônio fora do país, né? E depois como a gente faz, né? Depois que a gente toma essa decisão de ter uma parte do patrimônio fora, ou dolarizado ou em euro, como é que a gente faz e que tipos de investimento estão disponíveis, né? Então, na nossa agenda aqui, as alternativas, né? Como é possível fazer isso? Como é possível a gente ter uma parte do nosso patrimônio não em ativos brasileiros, né? Quais são as alternativas? Quais são as oportunidades e os benefícios de se fazer isso, né? Obviamente, precisa ter benefício para a gente adicionar isso no nosso portfólio. Os riscos cambiais, que acho que é o que a gente mais ouve, né? Além da parte a parte tributária, que a gente mais ouve, ah, mas o câmbio, será que o dólar não está alto ou o dólar está baixo? Isso a gente vai endereçar também. E depois uma alocação, como é que é? Como é que é uma alocação de um portfólio global, tá? Então, começando aqui, as alternativas que o investidor brasileiro tem. Número um, tem os BDRs, né, que é aquelas ações estrangeiras que são negociadas na Bolsa Brasileira. Tem os ETFs, alguns ETFs também, que têm uma exposição a ativos do exterior.
alguns COIs também, que são aqueles produtos estruturados, que têm algumas estratégias de investimento de bolsa fora do Brasil. Depois tem os fundos de investimento, e a gente vê cada vez mais fundos de investimento de grandes gestoras entrando no Brasil também, com estratégias de com algumas estratégias de nicho ou ações ainda fixa globais. E depois a outra, que é a abertura de conta no exterior, né? Que é isso que é o que a gente faz, né? A gente faz a gestão de contas no exterior, então a gestão de carteiras, e é isso também que vai em linha com o que a apresentação do Mário. Às vezes você tem uma conta na pessoa física, uma conta na pessoa jurídica, então cada um tem seus benefícios, né? As BDRs, ETFs, dá para você ter esse acesso, mas é bem limitado, né? A liquidez é limitada, o número de ativos que são disponíveis são limitados, e você não consegue montar um portfólio customizado para você, né? Porque, de fato, existe uma limitação grande. Depois tem os fundos de investimento que estão no Brasil, as vantagens estão, você consegue ter exposição a diferentes regiões, você consegue ter exposição a diferentes indústrias, diferentes países, alguns gestores, mas também não dá para você fazer com a quantidade de fundos hoje, não dá para você fazer uma gestão completa do seu portfólio. E a terceira, que é o que a gente consegue ter todas as vantagens, né, de fato ter a abertura de conta no exterior, que aí você sai de fato do risco, o risco político de fechar a fronteira, por exemplo, você tem uma parte do seu patrimônio lá fora, em moeda forte, e esse patrimônio você está fazendo os investimentos. Tá, então, são essas aqui as alternativas. E aí, de cara, a gente já gosta de mostrar, tá bom, mas quais são as principais, né? E talvez seja dos participantes aqui da live, as principais questões que são levantadas pelos nossos investidores, até quando a gente vai falar com alguns clientes. Ah, não, mas as oportunidades de investimento aqui no Brasil são melhores, são mais atrativas, tem mais rendimentos, né? A gente vai dar uma olhada nisso. Talvez não seja bem assim, né? Mas o exterior tem muito mais possibilidade de investimento do que no Brasil. E a gente vai falar também do tamanho do mercado. Depois, eu não preciso investir no exterior porque eu consigo ter uma diversificação aqui no Brasil. Também a gente vai mostrar que dá sim, claro que dá para ter uma diversificação no Brasil, mas não uma diversificação bem mais efetiva visando o seu controle de risco vis-à-vis a sua expectativa de retorno, né? E depois a volatilidade do câmbio, que é sempre uma das principais perguntas que os nossos clientes fazem, como é que eu faço? Quando que eu sei? É para eu comprar dólar, não é para comprar? Assim, acho arriscado, vai que eu compro, está perto de 6, depois cai para 5. Gente, a gente fala aqui o seguinte, que o arriscado mesmo é você ter 100% do teu dinheiro em reais, né? Porque imagina só, o Mário deu aquele exemplo de 3, né? De 3 para 5. Mas vamos pegar aqui um caso que aconteceu no começo do ano. No começo do ano, se vocês lembrarem, a paridade real dólar estava 1 para 4, né? Então, 1 dólar compra 4 reais. No decorrer desse ano, a gente teve a paridade chegando a 6. Hoje está 5,35, 5,40. Mas veja, de 1 para 6, se o investidor tivesse mandado 4 milhões de reais para fora, tá? Então ele teria 1 milhão de reais. Esse 1 milhão de reais, quando chegou a 6, vale 6 milhões. Esse 1 milhão de dólares, que valia 4 milhões de reais, chegou a valer 6 milhões de reais. Então, olha só, se você pegar o patrimônio inteiro de um cliente, imagina que o patrimônio inteiro do cliente fosse de 4 milhões de reais. Então, ele tinha 1 milhão de dólares no começo do ano. Agora, como ele manteve esse 4 milhões de reais no Brasil, esse patrimônio dele em escala global, em dólar, vale muito menos do que 1 milhão de dólares. Então, esse investidor, esse cliente, ele perdeu o poder de compra mundial dele. E aí que a gente vai falar, não, mas meus custos são em reais, tudo que eu compro aqui está em reais e tal. Será? Grande parte dos custos de bens de consumo, eles, de fato, eles têm uma parte que é
uma parte indireta relacionada ao dólar, né? Se a gente pega o celular. Ah, o celular eu compro no Brasil. Tá bom, mas o celular, os componentes do celular, eles são feitos em diferentes partes do mundo, né? Ele está muito mais caro. Ah, o computador. Ah, o meu carro. Ah, e diferentes outros itens, eles ficam muito mais caros. Então, se a gente pegar aqui, ah, tá, mas quando eu começar a fazer esses investimentos fora do Brasil, por onde eu começo? Ah, eu invisto em ações, eu invisto no mercado imobiliário, eu invisto em hedge funds, eu invisto, que são os multimercados no Brasil, eu invisto em renda fixa, eu deixo em caixa. Enfim, aqui a gente mostra que, de fato, não existe uma estratégia que é vencedora todos os anos. Não existe. A gente tem, no ano passado, 2019, ações foi o ativo que mais rendeu. Em 2018, foi caixa, porque todos os ativos caíram. Em 2017, 2006, foi ações. Em renda fixa, em 2015, foi renda fixa. Em 2014, imobiliário. E por aí vai. Então, por isso que a gente faz a gestão para os nossos clientes. A gente que faz as alterações, ah, vamos ter um pouquinho mais de ações, vamos ter um pouquinho mais de renda fixa, vamos ter um pouco de multimercado, vamos deixar uma parte mais elevada de caixa, porque o risco está muito grande. Então, é esse o nosso papel, né? De entender os clientes, entender a participação do patrimônio que está com a gente fora do Brasil, a participação que está dentro do Brasil, porque isso é importante, né? O cliente é um só, ou a família é uma só, né? A gente não pode fazer a gestão como se fosse algo independente, a gestão da carteira como se fosse uma ilha. Então, a gente entende, baseado no perfil de risco, nos objetivos do cliente, necessidade de liquidez, a gente faz essa gestão colocando que a gente chama de alocação, asset allocation, em diferentes classes de ativo. Tá? Depois, seguindo, qual é o tamanho das oportunidades? Veja, o Brasil, isso aqui são dados de 2019, tá? Então, pode ser que tenha algumas alterações, mas só para ilustração, veja o tamanho do Brasil. Mais de 300 companhias listadas com um tamanho de mercado de 700 bilhões de dólares. É menor, né? Porque as ações listadas no Brasil são em reais, o câmbio estava 4, então provavelmente está bem menos que 700 bilhões de dólares. Olha nos Estados Unidos somente, mais de 4 mil companhias listadas. 23 trilhões negociados em ações no ano. Gente, a gente tem uma ideia, né, que agora tudo se fala em trilhão, né? O Fed está aumentando o balanço do Banco Fed, é o Banco Central Americano, aumentando o balanço em 7 trilhões, os Estados Unidos com estímulo fiscal de 2 trilhões, depois está sendo negociado mais 2 trilhões. Gente, o PIB do Brasil era 2 trilhões de dólares. Era, né? Porque o real se desvalorizou, então deve estar bem menos que isso. O PIB dos Estados Unidos é 20 trilhões de dólares. Então, veja só o tamanho dos Estados Unidos comparado com o Brasil. Então, União Europeia, 8 mil companhias listadas. 1,4 trilhões negociados em ações no ano. Na Ásia, 14 mil companhias listadas. 30 trilhões negociados em ações no ano. O mercado fora do Brasil é muito, mas muito maior que o mercado brasileiro. E se tem oportunidades atrativas no Brasil, garanto que tem muito mais oportunidades atrativas fora do país. Tá? Se a gente olhar aqui, vamos olhar então nos últimos 10 anos, então esse gráfico aqui, a gente pega de outubro de 2010, tá? Outubro de 2010, até outubro de 2020, então um mês e pouco atrás. Como que foi a performance das bolsas mundiais? Então, vamos lá. A gente tem o líder, né? Esse verdinho aqui, com 100 dólares investido. Hoje, o investidor tem 367 dólares. O segundo, que é o melhor, é o Nikkei. Então, com 100 Japanese Yen, a moeda japonesa, hoje o investidor tem 294 Yen. Pois o MSCI World é como se fosse um índice global que mostra a performance das bolsas globais, então, no mundo inteiro. Né? Investido 100 dólares, hoje 266. Olha só aqui o Brasil. Investido 100 reais, 10 anos atrás, hoje o investidor tem 139 reais. Bom, é 39% de retorno, né? Mas em 10 anos. Se a gente fizer uma conta simples, só uma conta de padeiro aqui, dá 3%, 4% ao ano.
Ah, mas tudo bem. Investidor brasileiro nos últimos 10 anos não estava investido em bolsa, né? A gente teve taxas de juros super altas, de 14%, 10%, 12%. Então, investidor brasileiro sempre em renda fixa, né? Tá bom, então vamos fazer a comparação em renda fixa. Aqui também nos últimos 10 anos, então outubro de 2010, outubro de 2020. Se o investidor brasileiro tivesse investido R$ 100, em 10 anos hoje ele teria R$ 242. Maior que a bolsa, né? De 100 para 139, tá? Isso dá um retorno analisado de 9,2% ao ano. Tá? Agora, se esse mesmo investidor brasileiro pegasse esses R$ 100 e só comprasse dólar, não fizesse nada, nada com esse dólar, ele teria R$ 327, um ganho de 12,6% ao ano. Agora, se esse investidor tivesse comprado dólar e investido com 5% ao ano, tá? Uma taxa de 5% ao ano, ele teria R$ 533, 18,2% ao ano. Isso a gente está falando num cenário de 10 anos, onde a taxa de juros foi, em média, 9 ponto alguma coisa, 10 ponto alguma coisa. Lembra que estava 12, depois teve aquela caída que mudou a regra da poupança, não sei se vocês lembram lá em 2011, aí depois começou a subir, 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 até que chegou a 14% e agora começou a cair. Então, o investidor ter colocado R$ 100 em dólar investido por 5 anos, ele teve mais de duas vezes o retorno se ele tivesse investido no CDI. Ah, mas tá bom, então quanto que o investidor ele tem que ter, o brasileiro, né, ele tem que ter em moeda forte? A gente faz aqui uma média, tá? A gente sabe que os investidores, que aqueles que são chamados ultra high, né, eles têm mais do que isso, mais ou menos 50%, 60%, mas em média a gente calcula que é uns 30% do patrimônio deveria estar fora. Por quê? Porque tem as despesas com viagens, estão todas a dólar, indexadas a dólar, direto ou indiretamente. Tem estudos no exterior, às vezes o filho vai estudar no exterior, a filha. E os preços de bens indexados ao dólar, né? Que eu já falei, pode ter o computador, o carro, pode ser o iPhone, que ficou muito mais caro. Se você tem uma parte do seu patrimônio já em dólar, já faz um balanço, né? Então, os seus bens de consumo ficam um pouco mais caros, mas como você tem uma parte do seu patrimônio fora, que também se valorizou, você faz essa compensação para manter o poder de compra internacional. Não é novo o que eu vou falar aqui, né? A gente vive num mundo globalizado, onde você tem nas peças do iPhone, ele é desenvolvido na Califórnia, mas ele tem várias peças que são produzidas na China, outras peças são produzidas na Índia, depois tem a montagem do iPhone que pode ser feita em qualquer outro país. Então, as moedas de troca é dólar, né? Então, e muito do que a gente usa hoje, né? Muito do que a gente usa hoje. Agora, falando, endereçando a parte do câmbio, né? Vejo aqui que a gente tem três linhas. A gente tem, vou começar pelas de baixo, tá? A gente tem a linha azul escura, que é euro contra dólar. Veja, nos últimos 10 anos também, olha quanto variou. Começou em 1, isso aqui só para a gente ter uma base, né, normalizado. Começou em 1, não quer dizer que é 1 para 1, tá? É só para a gente comparar as três. E olha só a oscilação, e está 0,9 em 10 anos. Ou seja, o euro ficou mais forte do que o dólar em 10 anos. Depois, vamos olhar aqui o Japanese Yen, a moeda japonesa. Teve uma oscilação até importante aqui em 2015, quase 40 e tantos por cento. Voltou hoje, ele vale 20% a menos que o dólar. Tá? Então, o dólar está 20% mais forte. Agora, olha o real. Nos últimos 10 anos. Olha essa curva. O real hoje vale 3,3 vezes menos do que valia em 2010. Então, por isso que a gente fala, o arriscado mesmo é você ter 100% dos seus recursos no Brasil. Porque olha só o que aconteceu com o poder de compra do brasileiro. Ele perdeu o poder de compra dele em 3 vezes, né? Depois, esse gráfico aqui é o mesmo que a gente viu lá atrás, da performance das bolsas. Uma única diferença.
a gente adicionou uma nova curva aqui, que é, lembra que a gente via a performance das bolsas todas em moeda local? Então, a gente viu a performance da bolsa americana em dólar, a gente viu da bolsa japonesa em yen, a gente viu do Ibovespa em real. Mas, pensando em dólar, o Ibovespa, se tivesse investido 100 dólares aqui no Ibovespa, hoje o investidor teria 43 dólares. Ou seja, é prejuízo, né? É prejuízo olhando numa escala global. Então, como é que a gente faz isso, né? Pensando que a gente tem vários tipos de ativos, né? Que a gente tem vários tipos de mercado. Aqui a gente olha para os Estados Unidos, a gente olha para a Europa, a gente olha para a Ásia, a gente olha para países emergentes também. Como que a gente constrói esse portfólio, né? Primeiro, a gente tem que fazer, de fato, conhecer o cliente, entender, né, como eu disse, o perfil de risco, entender os objetivos desse cliente de vida, até as necessidades de liquidez, a tolerância, para a gente fazer uma estratégia que faça uma proteção de capital, né, onde a gente obtenha uma diversificação mesmo, né, uma diversificação entre classe de ativo, ação, renda fixa, tal, entre regiões. Então, a gente não está investido só em um país, a gente está investido em diversos países. Entre gestores, então, a gente delega, escolhe alguns gestores que provam que conseguem bater o benchmark, de uma forma que a gente complementa a carteira que está no Brasil, né? A gente busca sempre o retorno absoluto, né? Então, a gestão ativa, e escolher os melhores produtos para cada estratégia. Aqui, seguindo como a gente constrói, tem a parte de longo prazo, que é aquela parte que a gente tá olhando os investimentos para 5 anos, 4 anos, 3 anos. Tem uma parte de curto prazo, que de fato existem oportunidades de curto prazo, tá? Então, a gente não é trader aqui, a gente fica comprando, vendendo todos os dias, a gente de fato faz alocação pensando no longo prazo, mas de fato a gente consegue observar algumas oportunidades de curto prazo. E curto prazo eu estou falando semanas, tá? Não estou falando de minuto, de segundo, nada disso. É de algumas semanas, que é uma parte pequena do nosso portfólio. Quando a gente consegue capturar uma ineficiência do mercado, a gente entra, captura essa diferença e sai. Tá? Tem universo de investimentos, são os produtos do mundo todo, e a gente faz uma parte de seleção, né? Seleção dos ativos. Então, primeiro a gente tem a estratégia. Quais são as estratégias que a gente vai investir? Ah, a gente vai investir em ações dos Estados Unidos, a gente vai investir em ações da Europa. Tá. Quais são os gestores que fazem investimentos nesse nicho, né? Porque a gente aqui, como a gente está olhando o mundo todo e uma carteira inteira, não tem como a gente ser especialista em todo o mercado, né? Não tem como eu ser especialista em China, especialista em Japão, não tem como. Então, para isso, a gente procura alguns gestores que são especialistas em China, por exemplo, procura aqueles que conseguem ter uma performance melhor que o índice, e aí a gente faz toda a nossa due diligence, etc., histórico de gestão, de retorno, equipe, etc., e a gente investe com eles. Tá? Então, a gente faz a seleção aqui dos melhores produtos para investir. Fala, tá bom, mas como que é uma carteira, né? Porque a gente fala, a gente investe em diferentes classes de ativos. Aqui é um exemplo, tá? Bem fictício, de uma carteira que, inclusive, tem bastante caixa. Então, veja que, provavelmente, esse aqui seria um momento onde o risco devia estar muito alto no mercado, então 17,5 de caixa, esperando as oportunidades. Depois, em renda fixa, investment grade, são aquelas comprar títulos de dívida de empresas com baixo risco, com baixo risco de crédito, né? Depois, high yield, com alto risco de crédito, e mercados emergentes, que também, por definição, tem alto risco de crédito. Aí depois, ações passivas. Então, veja, a gente também investe quando a gente não encontrou aquele gestor que consegue ter retornos superiores que o índice da China, por exemplo, a gente investe no índice da China. A gente tem uma visão positiva para a China, para o mercado chinês. Então, a gente faz um investimento no próprio índice. E depois, temáticas, né? Isso aqui, a gente observa que tem, de fato, agora uma atração em um tema específico no Brasil, que é chamado de ESG, né, que é Environmental Social Governance, que
está muito difundido aqui fora, mas outros temas são difundidos aqui fora. Então, por exemplo, a gente faz investimentos em empresas que se utilizam da tecnologia de inteligência artificial. A gente investe em tema de robótica, a gente investe em temas de futuro sustentável, de game. Então, existe aqui fora a possibilidade de você fazer investimento em alguns temas que no Brasil é muito difícil, né? Aliás, no Brasil é muito difícil você ter uma exposição a empresas de tecnologia. São pouquíssimas empresas listadas na Bolsa. E depois, a parte de alternativos, tem o hedge funds, que são os multimercados no Brasil, e aqui de commodity, que provavelmente isso aqui é ouro, tá? Então, a gente tem ouro investido há mais de 2 anos na nossa carteira. Então, veja, uma carteira que tem ações 40%, tem renda fixa 30%, caixa 18%, alternativos 13%. Bem mais pesado em Estados Unidos, 62%, depois mercados emergentes e diversificado. Então, esse aqui, para a gente finalizar, e abrir para perguntas, né? Como são os próximos passos, né? Quais são as perguntas que o investidor ele precisa responder? Qual que é o meu objetivo, né? O meu objetivo é ter uma acumulação de capital, meu objetivo é fazer uma sucessão, o meu objetivo é de fato ter uma diversificação melhor no meu portfólio. Depois ver qual é a melhor alternativa, se eu faço através de produtos que estão no Brasil, ou se eu abro uma conta fora, ou se eu abro uma companhia fora, ou se eu abro um trust, uma fundação, que o Mário disse. Quanta disposição eu devo ter, né? Eu devo ter 30%, 35%, 25%. E qual é o melhor momento? Essa aqui eu respondo, né? O melhor momento é sempre, né? Acho que sempre você precisa ter uma parte do seu patrimônio fora para você não perder o teu poder de compra internacional. Então, tudo bem, Vinícius, mas eu compro agora, está 5,40. Eu tenho 30% da minha carteira. E se cair para 4,5? Olha, se cair para 4,5, essa parte do teu patrimônio vai cair, né? Mas 70% do teu patrimônio vai subir muito, né? Porque se o real cai de 5,40 para 4,5, quer dizer que está tudo indo muito bem. Então, seus ativos no Brasil vão subir muito. Vão mais do que subvalorizar e passar esse prejuízo que você teve no 30%. Então, essa é a diversificação. E o contrário também é positivo, né? Imagina, você compra lá 4. Se chega a 6, você já teve, é ao contrário, mas vamos falar que 50, 40% de retorno só no câmbio. Você tem 30%, isso significa 15% de retorno no teu patrimônio já. E a outra parte caindo, né? Porque os ativos brasileiros todos caindo. Então, isso segura. Então, acho que não vou me alongar aqui, vamos abrir para perguntas. Então, em geral, precisa. E é muito bom ver que os brasileiros estão cada vez mais olhando para investimentos fora do país. E agradeço o Mário e o Zé de novo pela parceria. Eu acho que é muito importante ter, número um, ter o acompanhamento, né? De um escritório para saber das alternativas, o que é melhor para mim, investir na pessoa física ou investir através de companhias, qual o imposto que eu vou pagar. E depois, quando já tem toda essa estrutura montada, está na mão de profissionais, né, como a gente, para saber aonde que a gente vai investir esse patrimônio que está fora do Brasil. Obrigado, Vinícius. Acho que fica muito clara da sua exposição como o investimento em moeda forte é uma necessidade, né? A gente deve não apenas desmistificar o investimento em si, mas também trazer, acho que a finalidade do nosso papo aqui, de uma certa forma, é expor ao público, né, aos nossos ouvintes aqui, como isso é algo que a gente deveria estar preocupado, né? Uhum. É uma parte necessária da nossa diversificação de investimento, né? Na prática, quem não faz está perdendo dinheiro, né? Exatamente. Imagina, como eu falei, esse ano, se você tem todo o seu patrimônio em real, você praticamente ficou 40% mais pobre em escala global, né? Então, é bem importante. Pois é. Pessoal, eu vou abrir agora para as perguntas que a gente recebeu pelo chat.
Em primeiro lugar, queria fazer a pergunta aqui do Daniel Euri. Ele pergunta o seguinte: se for feito anteriormente à aplicação uma transferência e depósito em conta corrente para depois aplicar, há uma grande vantagem? Entendi muito bem qual que é a Essa hora era a hora, Mário, que você estava dizendo que quando o investimento ele é feito com uma rentabilidade já fora do país, eu acredito que seja ali, tá? Então, acho que é nesse contexto da pergunta. É, o que é assim, né? Eu tentando entender essa questão. Normalmente, o caminho, né, que você faz é começar com uma abertura de uma conta no exterior, né? Então, é lógico que você pode já abrir uma estrutura de uma sociedade offshore, né, e já capitalizar ela com os seus recursos que você tem aqui em reais. É possível fazer isso, né? E de novo, não quer dizer que existe um único caminho, né? Tá? Mas as pessoas, até pensando no público que muitas vezes não tem essa tradição, e acho que esse é o objetivo nosso, né, dessa parceria, mostrar que existe essa alternativa. Né? Então, para quem começa, né, normalmente você começa até com uma conta no banco. Até quando você faz aí, você tem aí uma pessoa, um filho que está estudando fora. Então, você já tem aquela cultura de, vamos abrir uma conta, né, nos Estados Unidos, porque isso facilita pagar lá a faculdade ou na Europa. Então, o caminho normal é uma conta corrente, né? E aí, evidentemente, que você pode deixar recursos parados, né, numa conta corrente. Obviamente, ninguém deixa dinheiro parado, né? Mas eu só quis mostrar que naquela conta que você tem, por acaso, que não está movimentando como aplicação financeira, você já tem a proteção da variação cambial, né? E aí, em seguida, né, os montantes vão aumentando. Você não vai deixar o valor, como o Vinícius colocou muito bem, né, vamos aplicar porque as taxas lá também são boas, né? E aí você migra de uma conta corrente para uma aplicação financeira. E aí o tratamento fiscal já vai mudar, né? Como eu expliquei, né? Aí você não tem isenção plena de tudo. Obviamente, dos juros você vai pagar imposto aqui no Brasil, né? E da variação cambial vai pagar no começo, porque a origem ainda é em reais, né? Tá certo? Porque tá partindo do pressuposto que a origem veio aqui em reais, né? À medida que ele começa a aplicar, aí ele tem já um rendimento que já vai ser em moeda forte, e a hora que ele reinveste, esse pedaço vai estar protegido pelo imposto, né? Olha como que é complexo esse assunto, né? Você vai ter que fazer uma proporção do que é rendimento originariamente em reais e uma proporção decorrente da segunda aplicação que eu fiz, né? Vamos imaginar que a primeira ainda estava, né, na sua origem, em reais, né? Existe uma instrução normativa da Receita Federal, 118 de 2000, onde ela detalha exatamente esse ponto que eu estou falando, para quem tem uma situação onde começa com uma aplicação originalmente em reais e depois vai começar a ter um misto de rendimento cada vez mais em moeda forte, ou em euro ou em dólar, e cada vez menos aquela origem reais vai se perdendo, né? Significa que lá na frente ele vai ter uma proteção do imposto de renda, porque boa parte da sua variação em reais veio de variação cambial, né? E os juros, obviamente, ele sempre vai ter que pagar o imposto, porque não tem como não pagar sobre esses juros em moeda forte, né? Então, acho que é só para explicar, esse é o caminho natural, né? E depois você parte para uma estrutura offshore se você quiser, né? Mas sem sofisticar muito, né? Eu acho que todo mundo que quer ter o dinheiro lá fora pensa em ter uma conta corrente e uma aplicação, né? Então, essa é mais ou menos a lógica que a gente tem visto aí, né? Não sei se o Vinícius quer complementar alguma coisa. Está no mudo, Vinícius. Vinícius está no mudo. Sem dúvida, sem dúvida. É bem complexo mesmo, né, Mário? É você fazer a proporcionalidade do que já veio de. Isso é por isso que, de fato, eu vejo que é comum, né? O investidor que tem um certo nível de patrimônio, ele já partir para uma estrutura que ele consiga diferir o imposto, porque ele sai de todas essas discussões, né? Mas é bem complexo mesmo. Eu falo às vezes assim, eu falo para as pessoas, né, pessoal, quanto mais cedo
né? Se você tem esse objetivo, quanto mais cedo você começar a ter esses ativos, né, vai ser melhor, né? Porque você não consegue de uma vez, né, mandar um patrimônio de 2, 3 milhões e ficar sem pagar o imposto, né? Grande parte dele vai ter o imposto, né? Então, eu só vou mudar um exemplo. Às vezes a pessoa tem um imóvel, ele comprou um imóvel lá fora e um dia valorizou, não é muito difícil acontecer isso, nos Estados Unidos aconteceu muito, né? Mas na Europa também, né? E aí quando ele vende esse imóvel, ele tem um ganho de capital, já em moeda forte, e com esse ganho de capital, que não é desprezível, ele começa a fazer a aplicação. Ali ele já tem a variação cambial protegida, né? Tá certo? Então, é sempre pensando nessas situações, né? Não só ficando em recursos financeiros. Alguém pode querer comprar um imóvel, é muito comum, né? Então, essa regra que eu expliquei serve para qualquer ativo, não só no mercado financeiro de capitais lá fora, como também para outros bens. Isso é importante ter essa cultura, né? E até eu costumo brincar, desculpa aí falar um pouquinho mais, o governo, de certa forma, incentiva a gente, em questão tributária, a ter recurso lá fora. Vocês viram as isenções que eles dão para ativos no exterior, coisas que nós não temos aqui, né? De novo, até para aplicar na bolsa, o limite é 20, lá é 35, né? Então, ele está dizendo o seguinte: olha, pessoal, seja bem-vindo aí, que você vai pagar menos imposto, né? Então, por que não, além de ser uma modalidade interessante, você pensar na questão tributária, né? Eu sempre falo isso. E, logicamente, depois você pode partir para sociedade, offshore, enfim, também. Não é nada difícil, não é nada sofisticado, né? E você vai ter aplicação do mesmo jeito, né? Só que quem vai fazer é uma sociedade e não você diretamente. Legal, pessoal. Complementando, o próprio Eury fez um complemento à pergunta dele, dizendo o seguinte: entendo, a questão básica que quis reforçar é não enviar diretamente do Brasil para uma locação, pois isso evita a tributação sobre a variação cambial. Acho que, pelo que eu entendi, Mário, não tem como fugir da primeira tributação, né? Não tem como fugir da primeira. Não tem como, né? Lógico, por isso que quanto antes melhor, né? Mas eu vou dar um exemplo, pode não ser a situação do Daniel. Um executivo trabalha numa multinacional e ele tem muitas viagens, agora menos, né? Mas tem, né? Então, de vez em quando ele vai, trabalha, enfim. E a remuneração dele já é dado em moeda forte, tá? Então, ele não vai receber. Para que que ele vai receber aqui em reais? Para fechar o câmbio, pagar o IOF, começar a aplicar lá e ter que pagar imposto sobre a variação cambial dessa aplicação financeira. Se ele pode fazer o caminho que ele já recebeu lá, né? Recebeu lá a remuneração, o bônus, no final de ano, enfim, né? E aí ele já pega esse recurso, que a origem já é em moeda forte, e ele é brasileiro, hein, pessoal? Não estou falando de uma pessoa estrangeira, é que ele trabalha numa empresa, né, de transnacional, multinacional. E aí ele pega esses 100 mil dólares que ele ganhou e já começa a aplicação dele, né, fazendo esse movimento. Ele já está automaticamente protegido da variação cambial, né? Então, acontece essas situações também. Outro dia a pessoa foi vender uma empresa e falou: eu vou receber aqui ou lá fora, porque a empresa que está comprando é uma multinacional. Ué, então você pode já receber lá fora, por que não, né? Já, e tudo declarado, né? Quando a gente fala lá fora, dá a impressão que, opa, não vou pagar imposto. Não, você vai pagar o imposto. Você vai pagar o imposto de uma forma diferenciada. Então, tem várias situações que a gente orienta a pessoa, né? Quando você já tem algum pé lá fora, né? Já tem um link lá, né? Para que você vai... Olha, se não for o caso, você vai ter que começar... Nós recebemos em reais aqui, né? Infelizmente, né? Nós não recebemos em dinheiro forte ainda, né? Tá certo? Vai ter que começar nesse caminho mesmo. Tá legal, pessoal. Tem uma pergunta da Vera Imakuma que eu vou combinar com a pergunta do Jaime Tamashiro, que eu acho que são dois assuntos compatíveis. A Vera pergunta se existe um valor mínimo ou valor ideal mínimo para aplicação no exterior, e o Jaime pergunta se a conta na Safra&Co é sempre em dólar ou pode ser feita em euro. Acho que são duas dúvidas super práticas que a gente agradece esse tipo de pergunta, porque ajuda a gente a contar um detalhe como a cozinha funciona, né, Vinícius? Sim, com certeza. Começando pela... Obrigado, Vera. Obrigado, Jaime, pelas perguntas. Começando pela pergunta da Vera, de fato, existem soluções diferentes para montantes diferentes, tá? Como eu disse... existe no Brasil já algumas alternativas que
tem algumas vantagens e desvantagens que dá para começar com um volume menor, tá? Mas para ter uma aplicação no exterior, os montantes são um pouco maiores, tá? Então, isso existem, depende caso a caso, a gente poderia conversar, mas assim, começando no Brasil, para ter uma aplicação já exposta a ativos no exterior, isso é possível fazer com volumes bem baixos, tá? No exterior é um pouquinho mais alto. E com a pergunta do Jaime, a gente prefere fazer em dólar porque a maioria dos ativos financeiros globais estão em dólar. Por isso, tá? E também porque as reservas internacionais dos governos, do brasileiro, do chinês, dos governos em geral, é em dólar. Então, não tenho dúvida que dólar é uma moeda forte hoje e vai continuar sendo uma moeda forte nos próximos anos. Tá? Então, é por isso que a gente faz. Assim, aqui na Safenco, a gente tem algumas soluções diferentes para cada tipo de montante, né? Então, a gente tem uma solução para um montante de 500, começando com 500 mil dólares, a gente tem uma solução começando para 300 mil dólares, a gente tem uma solução começando com 50 mil dólares. Então, são soluções diferentes para tickets diferentes, tá? A gente fazer uma gestão completa, né, para a gente poder acessar a maior quantidade de produtos financeiros que é disponível é de pelo menos 500 mil dólares, 1 milhão de dólares, tá? Acho que isso responde mais a pergunta da Vera, né? Sim. Vamos ver aqui, vamos fazer uma última para a gente encerrar. Pergunta do Sérgio Ribeiro. Deve ser meu primo distante, Ribeiro também. Para o caso de patrimônio no exterior, com beneficiário no Brasil, em caso de falecimento ou doação, não há hipótese da legislação onde o patrimônio estiver prever a tributação por equivalente ao ITCMD? Deixa eu ver se eu entendi a pergunta. Bom, o fato de ter patrimônio no exterior e o beneficiário aqui no Brasil é justamente uma daquelas três hipóteses que eu comentei, né? Tá? Então, na falta do, como está na pergunta, né, se houver o falecimento dessa pessoa, não há previsão legal para cobrar imposto sobre herança dessa parcela que está no exterior. Então, lá, o sujeito tem lá 500 mil dólares lá, né, no aplicado, como o Vinícius comentou, pode ser qualquer valor, né, enfim. Esses 500 mil dólares, né, fazendo uma conta aí a 6 reais, dá uns 3 milhões... Esses 3 milhões não estaria sujeito ao imposto de herança, se o herdeiro tiver aqui em São Paulo, que é 4%, daria 120 mil, né? Então, nesse mero exemplo, você não pagaria o imposto aqui em São Paulo, porque não tem justamente uma legislação complementar que está na Constituição, embora o Estado de São Paulo vai querer cobrar, né? Isso que é importante, né? Essa briga toda que existe, que eu comentei, é porque os contribuintes... eles foram à justiça e não se conformaram em pagar esse imposto que os estados estão querendo cobrar, né? E o exemplo não é por acaso, São Paulo é onde tem a maior, majoritariamente, decisões favoráveis ao contribuinte, né? Eu diria que mais de 95%, de vez em quando aparece uma decisão que depois é reformulada, né? Então, quase 100% das decisões são favoráveis. Então, nessa pergunta, de fato, não haveria incidência. E eu falei de São Paulo, mas pode ser em qualquer outro município, tá? Desculpe, qualquer outra unidade da federação, dos 27 que nós temos, né? Basta que a pessoa que veio a faltar tivesse algum tipo de patrimônio fora do Brasil. Qualquer lugar do mundo, não tem nenhum tipo de restrição, tá? É essa situação que não deveria pagar o imposto. Tem um dado importante, só para falar, enquanto não sei se tem mais alguma pergunta, né, que eu acho que eu não comentei. Hoje é público o acesso aos relatórios do Banco Central
né, sobre capitais no exterior. E recentemente, eu dei uma olhada no último relatório, que evidentemente é referente a 2019, né, porque 2020 a gente não fechou. E você vê nitidamente, o Banco Central ele tem, através da DBE, né, que é a Declaração de Bens no Exterior, basta você ter o equivalente a 100 mil dólares que você já é obrigado a entregar essa declaração para o Banco Central. Ele tem um relatório bastante interessante que mostra, inclusive, por tipo de ativo, não só de dinheiro no exterior, tipo em aplicações financeiras, em imóveis, em participações societárias, em sociedades offshore, né? E esse relatório mostra nitidamente que nos últimos anos houve um crescimento muito grande dos brasileiros comprando ativos no exterior, seja qualquer natureza. Aí você tem, lógico, uma incidência maior para aplicação financeira, né? Um pouco menos para imóvel. Né? Então, só para deixar registrado isso é público, qualquer um pode acessar, né? E é bastante interessante para mostrar. E obviamente são tudo contribuintes que declararam oficialmente como deve ser feito, sempre a gente fala isso, né? Então é uma estatística muito importante para provar que cada vez mais brasileiros estão investindo lá fora. Deve ter algum motivo, né? Não deve ser à toa que a gente está vendo esse movimento, né? Pessoal, para a gente encerrar, vou fazer a pergunta do Antônio Couto. Gostaria que comentassem sobre os fundos offshore e a abertura de duas contas, sendo uma destinada a aplicações e outra para depósitos. Vini, você quer comentar? Sim, geralmente, quando a gente faz a gestão de uma conta aqui fora, ela pode servir para os dois objetivos, tá? De você ter uma parte dela só como depósito e uma parte para aplicação. Isso não tem problema nenhum, tá? Esse é um ponto. E depois, sobre os fundos, né? Talvez seja um link com o que eu disse, a gente procura, e aí falando não de montar um fundo para uma família, mas de a gente investir em algum fundo que tem algum tipo de estratégia. Se for isso, existem diversos tipos de fundos, né? E a gente sempre busca investir nos melhores gestores, né? Que consigam apresentar um histórico de retorno consistente e melhor do que o benchmark ao longo do tempo. Tá? Mas geralmente não precisa ter duas contas, tá? A conta de aplicação ela pode servir para depósito também. Perfeito. Deixa eu fazer um comentário, Zé. Pois Posso não, comentar? Mário, pois não. Só para emendar essa pergunta, a gente não teve tempo, mas existe uma diferença tributária, e é mais uma dica, né? Quando você tem ativos no exterior, aí eu estou falando de situações diretas, tá? Não tem offshore. Então você comprou um fundo, comprou um título, um CD, um cupom, qualquer um daqueles produtos que o Vinícius muito bem colocou, né? Você tem duas possibilidades, né? Você tem uma situação onde, se você comprar ações e receber um dividendo, então estou falando de investimento direto, né? Comprei ações de uma empresa americana, ou europeia, enfim, e receber um dividendo, você tem que ter o trabalho de pagar o que a gente chama de carnê-leão aqui no Brasil, que é uma coisa chata, porque você tem que ir lá baixar o programa, né? Então, se você receber o dividendo todo mês você tem que pagar o carnê-leão, que é a tabela progressiva, né? E essa regra serve também para algumas aplicações financeiras que pagam algum rendimento, tipo, o caso mais clássico seria o dividendo, né? Quando você tem a situação de aplicações onde você tem a figura do ganho de capital, que é não receber o dividendo, mas aplicar e resgatar, né? Então, você está fazendo sempre uma aplicação e um resgate. Nesse caso, você não paga o carnê-leão, você paga o imposto sobre o ganho de capital, que a alíquota é mais baixa, 15%, né? E além daquelas isenções que tem para ganho de capital, né? Não tem para dividendo, né? Então, por que que eu estou falando isso? Porque fica sempre a dica de você, quando estruturar as aplicações, tem que pensar também naquela que dá menos trabalho, né? Porque se você não pagar o imposto, depois você vai estar sujeito à multa aqui no Brasil pela Receita Federal. Então, é sempre interessante você ter aqueles produtos que você não tem que pagar todo mês, né? Então, até porque você não, imagino que você não vai ficar fazendo aplicações todo mês aí resgatando toda hora, né? Isso aí o gestor vai te orientar. Mas, de preferência, do ponto de vista tributário, é sempre bom você jogar mais para frente, né? Esse tipo de situação, para não ter que ser obrigado a pagar
o imposto. E melhor do que isso é você ter a sociedade, porque aí você não vai pagar nem o carnê-leão e nem o ganho de capital, é a sociedade que está aplicando, e aí você vai ter uma vantagem, e só lá na frente, quando você precisar de dinheiro, aí sim você vai fazer o recolhimento, né? Então essa é a dica que a gente dá também, que tem muita gente que fica desesperada, porque tem um monte de aplicação, resgate toda hora, e tem que pagar, tem que contratar gente, é um custo, né? Evidentemente, a gente pode até evitar isso também. Excelente ponto, Mário. De fato, a gente tem isso em mente quando a gente está com um cliente que tem uma conta na pessoa física, de fato olhar para ativos financeiros que não tem o pagamento de dividendo, como você mencionou, que também não tem os juros, né? Que no caso na renda fixa. Então, é importantíssimo esse ponto, que reduz o trabalho, primeiro, né? Que o ativo continua investido, então não se paga o imposto, esse é um ponto, aí você tem o juros sobre juros, né? Sim. E depois o outro é o trabalho operacional que o cliente tem no Brasil, né? De recolher, recolher a DARF. Ótimo ponto. Zé? Tem um custo de observância, né? Não é só o custo de pagar o imposto, a gente tem um custo operacional de como fazer. Exatamente. Pessoal, acho que podemos encerrar por aqui, então. Eu queria agradecer muito a presença do Vinícius, da Fabiana, nossos amigos, parceiros da Safra & Co., nosso segundo evento em conjunto sobre esse tema. Provavelmente muitos outros virão. Queria agradecer também ao Mário pela exposição, foi muito elucidativa, muito interessante para todos que se irão aventurar nesse mercado externo, né, como a gente vai ter o reflexo nas nossas finanças pessoais, obrigações fiscais. A gente queria colocar o time aqui de mercado de capitais e de direito tributário do VBSO, assim como os times da Safra & Co., à disposição dos nossos espectadores para quaisquer dúvidas ou eventuais transações que vocês queiram desenvolver envolvendo investimentos no mercado externo. Os nossos contatos vão ser colocados na descrição do vídeo aqui no YouTube para posterior utilização por vocês. E queria agradecer também a audiência dos nossos telespectadores, dos nossos internautas que prestigiaram esse evento. É isso, desejo um bom dia a todos e obrigado pela participação. Até logo. Até logo. Obrigado. Até logo.